Olá, bom dia, tudo bem com você? Eu sou Patrícia Caldeirão e começa agora mais um Jornal da Manhã, entrevistas especiais de sábado. E eu tenho o prazer de receber hoje a minha entrevistada aqui no programa. A gente vai debater um assunto super importante. É a doutora Maria Isabel Achatz, ela que é oncogeneticista e coordenadora de Oncogenética do Centro de Oncologia do Hospital Sírio-Libanês em São Paulo, um dos hospitais mais respeitados na área oncológica. Doutora, primeiramente, eu gostaria muito de agradecer a tua presença aqui no nosso programa. É de suma importância todas as informações que a senhora vai trazer aqui para a gente, porque essa semana nós tivemos uma notícia muito triste aqui no Ceará, né? O cearense Regis Feitosa Mota, que é inclusive paciente da senhora, ele perdeu o terceiro filho vítima de câncer e ele descobriu que tem a síndrome Linfraumene. É assim que se pronuncia? Isso mesmo. Então, eu gostaria demais de agradecer a sua participação e eu queria que a senhora falasse um pouquinho. Eu já conversei com o Regis, ele autorizou a gente falar sobre o caso, no caso específico dele, né? E o cearense vai saber de quem eu estou falando, porque o Regis, ele perdeu três filhos vítimas de câncer e ele também se trata em relação a um tumor no sangue. E eu queria que a senhora falasse para a gente um pouquinho dessa síndrome. Patrícia, muito obrigada. É muito bom a gente poder falar para o público sobre essa síndrome que hoje faz tão parte do dia a dia das clínicas oncológicas, dos hospitais que tratam câncer. A gente tem na síndrome de Linfraumene, uma síndrome que, na verdade, vai afetar a capacidade do nosso organismo de lidar com o câncer. Então, quem tem essa síndrome vai ter uma alteração em um dos genes do nosso organismo, que é o gene TP53, que é tão importante que vai fazer com que a gente tenha a perda da supressão tumoral, da principal supressão tumoral do nosso organismo. Como que eu posso falar isso de uma forma mais clara? Se a gente pensar no nosso organismo todo como um organismo que o tempo inteiro sofre alterações. A gente sabe que quando a gente vai para o sol e a pele da gente descasca, é porque a pele sofreu, então, danos da radiação do sol, da radiação ultravioleta. E o nosso corpo, conta desses genes supressores de tumor, a gente tem a possibilidade de evitar que essas células que estão na nossa pele continuem sobrevivendo com ecos e são muito importantes, e elimina essas células. O que acontece numa pessoa que tem a síndrome de Linfraumene? Ela tem, em cada uma das células do seu corpo, a dificuldade, né, da supressão tumoral. Ela tem uma dificuldade de lidar com esses erros que acontecem no DNA por conta da falta dessa proteína. Então, a síndrome de Linfraumene leva os indivíduos que têm essa alteração a um risco que muitas vezes chega a 80, 90% do desenvolvimento do câncer. Doutora, eu li que o problema, como a senhora também já citou, é originado pela mutação de um gene da produção da proteína P53, né? E essa proteína, ela impede aí o crescimento de tumores. Então, a pessoa que falta essa proteína acaba não tendo no organismo o ataque de defesa suficiente para combater esse câncer, é isso? Isso, a gente não tem a possibilidade de fazer com que essas células parem de se dividir de forma errada, né? Então, essa proteína P53 faz com que essa célula interrompa a sua divisão para que outras proteínas consertem. Como na pessoa que tem a síndrome de Linfraumene essa parada não acontece, a célula então é encaminhada para uma morte precoce, que a gente chama de apoptose. Com isso, quem tem o P53 fica com as células do organismo, assim, num contexto do DNA, na sua sequência de origem, mantida. E quem não tem, tem esses erros mais frequentemente e, como você disse perfeitamente, não tem a mesma capacidade de lidar com a exclusão de células que podem virar câncer.
Eu vou falar de uma forma mais fácil para quem está nos ouvindo aqui pela Jovem Pan, quem está nos assistindo pelo YouTube, pelas nossas redes sociais e também é transmitido pelos tocadores de podcast. Só para eu entender, porque eu tive um caso na família, o meu pai morreu vítima de um glioblastoma, que é um tumor cerebral primário, né? Então, muito se discutiu, isso eu vou perguntar para a senhora, se teria algum tipo de problema hereditário. E eu ouvi que quem tem essa síndrome, né, esse problema genético, a síndrome de Linfraumene, é como se fosse que a célula guardiã não conseguisse proteger, né, não conseguisse detectar essa mutação das células doentes, é isso? Olha, primeiro de tudo, eu sinto muito pelo seu pai, é uma situação muito difícil e só quem tem alguém próximo assim consegue entender o que é a dor de perder um familiar. Então, quando a gente tem uma situação como um glioblastoma, que é um tumor de cérebro extremamente agressivo, a gente sabe que aproximadamente 15% desses tumores têm uma origem hereditária, né? E que origem é essa? Pode ser em vários desses genes que são supressores de tumor. Quando a gente fala da síndrome de Linfraumene, ele é o principal gene supressor de tumor. Daí esse apelido de guardião do genoma. Por quê? Porque todo mundo tem ele, todas as células do corpo funcionando o tempo inteiro. E se você tem a síndrome, ele não vai funcionar adequadamente. Ele não vai ser produzido, então ele não vai encontrar, por exemplo, a célula do cérebro que estava começando a se dividir de uma forma muito errada e não vai fazer com que essa célula seja eliminada. E com isso, infelizmente, uma célula que tem erros no seu DNA e que fica se dividindo, cada vez ela acumula mais erros e você tem aí a origem do câncer. Então, realmente, esse guardião do genoma que é o P53, a proteína P53, todo mundo precisa dela funcionando no organismo. E se você tem a síndrome, você não vai ter essa produção e por isso você vai ter câncer em idade mais jovem e daí os tumores na infância, na adolescência e muitos tumores. Então, cada pessoa que tem a falta do P53 vai ter um risco muito grande ao longo da vida de desenvolver um câncer. Então, são dois problemas que a gente precisa ficar atento e por isso que eu convidei a doutora para falar sobre esse assunto, da gente tentar desmistificar esse assunto, né? Porque, por exemplo, meu pai faleceu há 2 anos e, como a senhora falou, e eu fui cuidadora dele, é uma doença terrível, o glioblastoma, mata a pessoa em 3 meses. Até hoje, eu não consegui me recuperar porque meu pai era uma pessoa sadia, esportista. Então, a gente realmente, até hoje, tenta entender como ele adquiriu esse tumor cerebral, né? Só que os tumores, eu estudei muito sobre o assunto, eu virei quase uma geneticista, viu, doutora? Mas é por curiosidade, até por ter cuidado do meu pai, né, antes da pandemia e durante a pandemia, o que eu entendi? Que os cânceres, eles têm os cânceres primários e os cânceres secundários, né? Os secundários, quando acontecem no cérebro, são vítimas aí de metástase, né, que a gente fala. E no caso do glioblastoma, é um tumor primário cerebral que já vai direto no cérebro. A pergunta que eu faço para a senhora é o seguinte, em relação a essa preocupação com a hereditariedade, né? Já que o glioblastoma é um câncer primário. Então, por exemplo, a gente não sabe, no caso, os pais do meu pai, os avós, não tiveram nenhum problema de câncer. Mas eu e os meus irmãos, seria necessário a gente fazer esse teste genético para entender se existe essa possibilidade dessa síndrome com a gente? Olha, a gente tem que entender que em quase todos os cânceres a gente tem essa possibilidade da hereditariedade. Alguns fatores que a gente só vai saber numa consulta de aconselhamento genético vão definir, então, se há essa necessidade ou não. Se não tem nenhum caso de câncer na família, naquela família enorme, né, os tios não tiveram, os pais não tiveram, os irmãos não tiveram, os filhos não tiveram câncer. Nesses casos, geralmente, a gente considera como um provável câncer isolado. Só que, se ele acontece numa idade muito jovem, isso já muda. E por que a gente vai querer encontrar se é hereditário ou não?
Isso é fundamental, porque isso me, vai me possibilitar saber se existe mais alguém na população, né? Na verdade, mais alguém dentro da mesma família que tem risco. Então, vamos pegar um exemplo de uma pessoa que descobriu o Lifraumeni. Ele, né, teve um tumor em idade jovem, fez o teste genético e descobriu que ele tem Lifraumeni. Então, ele sabe lá no meio do DNA qual é o ponto que está alterado e vai poder olhar nos filhos, nos irmãos, nos pais, quem tem essa alteração. E uma vez identificado quem tem essa alteração, vai nos trazer a possibilidade de começar exames de prevenção e de diagnóstico precoce. Porque o maior problema do câncer é quando a gente diagnostica tardiamente. Vamos voltar para o glioblastoma. Né? O glioblastoma, ele faz parte de uma classe que a gente chama de astrocitomas. Ele é um astrocitoma no 4. Então, antes disso, tem o grau 1, o grau 2, o grau 3. O astrocitoma grau 1 e grau 2, na maior parte das vezes, a gente encontra. Se está no lugar do cérebro de fácil acesso, é possível retirar esse tumor e a pessoa vai ficar bem. O glioblastoma, ele, uma das hipóteses é que ele passe por todos esses graus antes de realmente se transformar nesse tumor que dificilmente a gente vai ter um tratamento adequado. Então, a ideia da prevenção e do diagnóstico precoce qual é? Se a gente tem uma pessoa na família que tem a síndrome de Lifraumeni e a gente descobre que a gente herdou essa alteração, o acompanhamento, para você ter uma ideia, começa no momento do diagnóstico, seja ele num recém-nascido. Porque eu tenho crianças que eu acompanho que foram diagnosticadas com câncer no cérebro, mas de um tipo um pouco diferente do glioblastoma, com 3 meses de idade, com 5 meses de idade. Então, crianças que, na verdade, muitas vezes já dentro do útero da mãe tinham um tumor. E essas crianças, eu tenho o exemplo de um menino de 5 anos que está vivo até hoje, apesar de ter sido diagnosticado 3 meses com tumor de 6 centímetros no cérebro. Por quê? Porque ele foi diagnosticado rápido, a gente tratou de forma adequada, a gente conseguiu tirar num momento ainda que era possível fazer a cirurgia. Tá? Então, a ideia toda é a prevenção. Não, é importantíssimo isso que a doutora está trazendo sobre a prevenção. E eu tenho até uma dúvida, eu tenho várias dúvidas, eu gosto muito de falar sobre o tema, porque é, da mesma forma que eu precisei de informações na época, eu me sinto na obrigação de ser, como comunicadora, levar essa informação para o maior número de pessoas, né? Porque a prevenção em qualquer tipo de doença, não só no câncer, né? A prevenção em qualquer tipo de doença, eu acho que é prioritário. O que eu queria perguntar para a senhora, se essa síndrome, ela tem cura, ou quando se descobre que tem a síndrome com esse defeito nesse gene que nós carregamos na nossa carga genética, tem cura ou não? Tem só tratamento? Quem tem a síndrome nasceu com a síndrome problemática e a única coisa que se deve fazer é só um acompanhamento. Eu queria que a doutora explicasse para mim. Ter uma síndrome genética não é uma sentença. Muito pelo contrário, ter essa falta da proteína P53 é apenas eu saber melhor como a pessoa tem que ser acompanhada. É a medicina que a gente chama de medicina de precisão. A gente sabe que aquela pessoa tem mais fragilidades. Então, uma vez identificado o gene alterado, a gente tem como fazer todos esses exames de acompanhamento. Vou te dar uma ideia em relação a isso, que parece uma coisa tão longe da população geral, mas não é. A gente publicou um estudo recentemente numa revista muito importante, que é o Lancet, Regional Oncology, que é específico para os países assim, que estão em ascensão. E o que a gente conseguiu ver nesse artigo é que pacientes que têm a síndrome de Lifraumeni vão ter a possibilidade de ser detectados com a mutação, fazer todo o acompanhamento. E se a gente pensar nisso pelo SUS brasileiro, e as contas que a gente fez e publicou foram com os valores do SUS no Brasil, a gente consegue implementar para todos os casos que têm indicação de teste genético pelo SUS,
fazer todo o acompanhamento com esses exames, que muitas vezes são caros, como ressonâncias magnéticas. E mesmo assim, custa menos para o governo brasileiro, para o Ministério da Saúde, do que se a gente deixar aquele indivíduo da população ter um câncer, sofrer, não só ele, do tratamento com quimioterapia, radioterapia, fazer toda a família sofrer, porque não é fácil viver com alguém com câncer na família e perder essa pessoa. Então, é um cálculo matemático que a gente conseguiu fazer junto com uma economista que atualmente trabalha no MIT, nos Estados Unidos, que é um dos maiores centros de economia do mundo, confirmando que vale a pena a gente investir sempre nos nossos pacientes. Então, não é só para o paciente do Hospital Sírio-Libanês de São Paulo, que é um hospital de alto nível aquisitivo, mas para toda a população brasileira. A gente tem como encontrar quem são as pacientes em risco, quem são as famílias que têm risco, e oferecer um melhor acompanhamento para essas pessoas. Não, e eu imagino, porque eu vou dar um exemplo do meu pai, porque foi um caso que eu acompanhei durante 2 anos, e ele foi tratado pelo SUS no ICESP em São Paulo, né? No Centro de Câncer em São Paulo, e eu sei que ele teve acesso a medicamentos caríssimos pelo SUS. Então, pelo que eu estou entendendo da senhora, é para se chegar numa situação onde o paciente vai ser tratado pelo SUS, onde ele vai ter acesso a essas medicações caras, seria bacana, então, que ele chegasse num processo de prevenção para nem precisar utilizar essa medicação, é isso, né? Perfeito, é exatamente essa ideia. Né? E isso a gente fala do ponto de vista financeiro e do ponto de vista emocional, né? Se você estivesse com teu pai do teu lado agora, né? Isso muda toda a perspectiva de uma família e isso traz pessoas que são saudáveis, como seu pai era, traz pessoas que são capazes de produzir pelo nosso país e que vão ser tiradas de nós. Então, a gente fala do ponto de vista da saúde emocional e até da possibilidade de produção econômica do nosso país. Né? Então, é uma coisa muito importante para a gente pensar. Detectar uma síndrome genética precocemente é fundamental. Mas aí a gente precisa, então, que primeiro os médicos encaminhem e vocês, né, pessoas da população geral que tiveram pacientes, que tiveram familiares, irmãos, pais, filhos que tiveram câncer, que é considerado como raro ou atípico, por favor, procurem um geneticista, é fundamental. Doutora, eu falei com o Regis, que é paciente da doutora, e que infelizmente ele perdeu a terceira filha, que se tratava de um câncer, né? Nós falamos sobre o glioblastoma, mas quem tem essa síndrome, não necessariamente os filhos ou netos vão adquirir um tumor cerebral, pode ser qualquer tipo de câncer, né? Nesse defeito genético. É muito importante a tua pergunta, porque no Brasil a gente tem duas versões dessa síndrome. A versão que é apenas ligada à população brasileira. Ela é uma mutação fundadora que acontece no sul e no sudeste do país e que faz parte assim, de algo que eu trabalho há mais de 20 anos. Eu fiz meu trabalho de mestrado e de doutorado sobre isso, definindo justamente que na população do sul e do sudeste nós temos 0,3% da população. O que isso quer dizer? Um em cada 300 indivíduos tem uma versão atenuada dessa síndrome. Ou seja, eles têm câncer, mas esses tumores são muito mais preveníveis do que quem tem a forma clássica da síndrome, que seria essa segunda forma, que é a mais prevalente no Ceará, por exemplo. É a mais prevalente no Nordeste, no Norte do país. E por então, que, doutora, essa predominância aqui? Porque o que acontece, essa mutação fundadora, ela vem se espalhando no Sul e no Sudeste desde o século XVIII. E, na verdade, ela foi iniciada por um tropeiro que foi parando a cada 30 quilômetros e foi deixando mercadorias, como os tropeiros faziam, e foi deixando também famílias ao longo desse caminho. E por essa variante dentro do gene TP53 ser uma das únicas variantes que a gente conhece que é menos causadora desse risco altíssimo, né, e que a gente consegue prevenir,
acaba que isso fez com que essas famílias proliferassem e que tivessem filhos e que passassem geração em geração. Quando a gente tem uma pessoa que tem a síndrome clássica e que tem três filhos e os três filhos falecem, a síndrome terminou ali, né? Então, a gente não vai ter a passada para outras gerações e, com isso, a disseminação não é tão grande nem no Norte nem no Nordeste. Ela é principalmente no Sul e no Sudeste do Brasil. É, doutora, a gente está finalizando, mas eu queria trazer ainda um pouquinho o caso do Regis Feitosa Mota. Ele que é um cearense, um economista, é super importante aqui no nosso estado, e ele também, mesmo depois de tudo que ele passou com a doença dele, de perder três filhos, uma pequenininha, depois veio o adolescente e agora a filha médica dele, eu não vou lembrar o nome de todos, até peço desculpas para o Regis, mas o interessante é saber que ele descobriu tarde em relação a essa síndrome, né? Então, a minha pergunta é a seguinte para a doutora, se de repente, eu não vou pegar o caso dele, mas a pessoa que fica sabendo, fez um teste genético e sabe que tem alguma mutação em relação a essa proteína, esse gene no organismo, é possível evitar que os filhos ou os netos também tenham essa perspectiva para ter um câncer? Sim, com certeza. Quem tem a síndrome e já tem os seus filhos, a orientação é, primeira coisa, testar seus filhos, sejam eles crianças, sejam eles bebês ou mesmo adultos. Todo mundo vai se beneficiar de descobrir a síndrome antes de ter tido um primeiro câncer. Se você já teve o primeiro câncer, todo esse acompanhamento, esse rastreamento, se torna um pouco mais difícil, né? Agora, uma outra coisa importante da gente falar é que quem tem essa síndrome tem a possibilidade de ter filhos, se ainda não engravidou, sem a mutação, que é o que a gente chama de diagnóstico pré-implantacional. Quantas pessoas a gente conhece hoje que fazem a fertilização in vitro, que é a FIV, né? É bastante comum, bastante conhecido. Como essa é uma síndrome que leva um risco muito alto para o desenvolvimento do câncer, é considerado ético e até uma possibilidade bastante importante para a gente pensar ser feito o que a gente chama de seleção de embriões. Então, não é que os embriões vão ser jogados fora ou os embriões vão ser mortos, muito pelo contrário, mas uma mulher jovem que faz uma seleção de embriões, ela vai ter, por exemplo, 10 embriões produzidos, como qualquer mulher que faz fertilização in vitro, algo entre 3 e 10 embriões. A única coisa é que os embriões que a gente tiver certeza que não tem a síndrome são implantados primeiro de tudo. E com isso, as famílias não vão ter a passagem dessa síndrome para gerações seguintes. Deu para entender? Total. Não, deu para entender muito. E assim, eu gostaria muito de agradecer todos os seus esclarecimentos. É um assunto que eu acho que renderia mais um programa, então já fica aqui o convite no ar, porque é uma prestação de serviço que a gente faz. Hoje pela manhã, conversando, antes de entrar aqui no programa, conversando com o Regis, ele me deu essa autorização e eu agradeço no ar ao Regis. E os meus sentimentos, toda a minha força, a minha solidariedade, porque além de estar passando por todo esse drama que ele está passando, inclusive tratando da doença dele, né, tendo enterrado três filhos, ele ainda se disponibilizar a poder se expor, né, e falar na imprensa de toda a problemática para poder alertar. Eu imagino que com esse programa, doutora, no YouTube, que depois vai para o Brasil todo, a gente está orientando centenas de pessoas que estão ouvindo a gente aí, que vão tentar recorrer. E a última pergunta que eu queria fazer para a senhora é se a gente sabe que esses exames são caros, mas na rede pública é possível recorrer a esse exame? Por enquanto, não, mas a gente tem criado, através da Rede Brasileira de Câncer Hereditário, vocês podem buscar na internet, REBRACHE, CH no final. Nós temos tentado deixar todos os indivíduos que precisam ser avaliados, pelo menos com a orientação de por onde seguir. Os testes genéticos hoje, a gente consegue, por exemplo, por alguns hospitais públicos, por menos de R$ 1.000.
É caro? É muito caro para o brasileiro, mas às vezes as famílias fazem uma vaquinha, eles fazem um levantamento de dinheiro nos vizinhos. Então, eu tenho situações de qualquer lugar do Brasil, de pessoas que vêm e que acabam conseguindo testar. Então, não desanimem. Se vocês têm um caso semelhante na família de vocês, procurem a Sociedade Brasileira de Genética Médica, procurem a Rede Brasileira de Câncer Hereditário, que são completamente sem intenção de fundo lucrativo e que vão ajudar vocês a encontrar esse caminho de diminuir o risco do câncer na família de vocês. E meus sentimentos, então, para o Regis e para todos aqueles que estão passando por uma situação semelhante, né? Muito, muito difícil, e que a gente possa mudar a história e reduzir essas mortes, muitas vezes desnecessárias. Doutora, muitíssimo obrigada, um bom dia para a doutora, e com certeza eu vou querer falar uma outra oportunidade com a senhora, porque tem ainda várias dúvidas, não vai dar tempo de eu fazer as perguntas aqui dos meus internautas, dos meus telespectadores e ouvintes, mas eu vou guardar todas essas perguntas para poder fazer num próximo programa, porque hoje eu precisava realmente fazer esse abre, né, esse start aí para bater o papo sobre esse assunto. Muitíssimo obrigada, doutora, um bom dia para você. Um ótimo dia, muito obrigada. Até. Até. Bom, a gente vai para um rápido intervalo e no próximo bloco, aproveitando que nós estamos em dezembro, a gente vai falar sobre tratamentos e todo o combate aí da AIDS. A gente já traz esse assunto aqui para a nossa roda de conversa. Não sai daí, até já. Olá, bom dia, no ar mais um Jornal da Manhã, entrevistas especiais comigo, Patrícia Calderon, e hoje eu tenho o prazer de receber a doutora Raquel Muarrec, ela vai me corrigir, mas é Muarrec, ela que é infectologista do São Luís e da Medicina Interna Personalizada, MIP. Doutora, muito obrigada por atender o nosso pedido, e é Muarrec, não é isso? Isso, Patrícia, Muarrec. Eu sei que é um nome difícil, mas não é todo mundo que acerta, não. Então, fica tranquilo. Qual que é a descendência, doutora? Libanesa. Ah, legal. Doutora, mais uma vez, muito obrigada. A gente sabe da importância da sua área, né, da infectologia hoje no Brasil, principalmente falando da Covid. E a gente vai fazer um programa especial hoje falando de Covid e de AIDS, né? Porque a gente também tem novidades na área, né? E, inclusive, a gente está no mês aí que se comemora, né? O mês nacional, internacional de combate à AIDS. Doutora, eu queria começar com a Covid e queria já logo falar das variações, das variantes, né? Que estão assustando um pouquinho. E eu li um depoimento da senhora que talvez a gente possa até comemorar essa variação da... É Omicron que se pronuncia? Omicron. Omicron. Conta pra gente. Olha, Patrícia, ela nos tranquiliza, mesmo tendo aumento de transmissibilidade... Aparentemente, a virulência, quer dizer, a gravidade desse vírus, ela é um pouco menor. Então, isso já nos dá um pouquinho mais de paz e mais tranquilidade para tratar esses pacientes que, porventura, pegarem essa mutação. A senhora já atendeu algum paciente que tenha sido positivado com a mutação? Então, no Brasil, nós não temos a predominância desta mutação. Ainda é a variante Delta no país, né? O que a gente tem ainda são casos que a gente já estava apresentando pelos sinais e sintomas que são muito semelhantes para a Delta. Nós não temos, pegando ainda casos muito leves, com aumento de transmissão domiciliar, ou que venham de viagens diárias que já tenham contaminado. Ainda não. Doutora, eu vou fazer algumas perguntas que, de repente, podem parecer bobas para a doutora, mas a gente que é leigo, né? A gente aqui é um programa que é utilidade pública, e quem está ouvindo a gente tem várias dúvidas, né? Uma delas é entender o porquê que essas variantes elas vão mutando assim de uma forma tão rápida, e qual é a possibilidade de um dia falar, não tem mais variante, está controlado, vai chegar esse dia, vai demorar, como que funciona? Então, olha, vamos pensar como se a gente estivesse pensando naquela época da gripe de 2009. Na época, nós tínhamos um vírus de alta transmissão, que era a influenza, e tínhamos um vírus com alta virulência e gravidade na época. Depois da vacinação, depois do tratamento,
nós começamos a ter uma diminuição da virulência. O vírus ficou um pouco mais, com várias mutações, ele apresentou um pouquinho mais de quadros mais leves. E as pessoas foram tendo, com os cuidados, com os isolamentos, diminuindo a sua transmissão. É isso que a gente pensa no Covid. Essa é o que eu gostaria que o vírus tivesse. Ele pode ter as suas mutações, isso é comum porque ele quer sobreviver e ele vai fazendo mudanças na sua forma de entrar. Mas a virulência, que é a gravidade, ele vai perdendo potência de transmissão. Só que a gente precisa não só tomar os cuidados para diminuir essa transmissão, a gente ter também o tempo para fazer os tratamentos de forma ideal. Então, é isso. Então, nós temos uma história de vírus, né? Na vida inteira nós tivemos quadro de vírus e pandemias relacionadas a eles, e nós estamos tendo uma agora que esta variante mostrou uma baixa virulência, aparentemente. E isso é bom. O problema é que o aumento da transmissão que ela induz, mesmo com Delta sendo predominante, ela pode induzir mutações no seu próprio quadro. Então, o motivo de cuidado é esse. Doutora, o paciente que já tenha adquirido a Delta e, por azar aí, enfim, não tenha se vacinado e, de repente, adquire essa nova variação, essa nova variante, pode ser perigoso? Então, o que mostrou, por ter muita mutação, ela tem uma variação da sua... As pessoas podem voltar a ter as reinfecções. Por quê? Ela é muito diferente do que a primeira que veio de Wuhan lá em 2020. Ela é diferente da Alfa, da Beta, da Delta, apresentando a nova agora. Porque, para você ter uma ideia, a Delta, ela chega a ter no máximo 15 mutações. Essa, ela só na proteína Spike, ela tem mais de 30. E no total, ela tem mais de 50 mutações. Vamos dizer, ela é quase um novo vírus, com várias adaptações novas. E poderiam surgir outras variações a partir da Ômicron? Então, você já fez uma pergunta, nós já temos duas categorias de Ômicron, ela fala de BA1 e BA2, isso quer dizer, elas já estão até começando a burlar o diagnóstico por exames de PCR, ela já está tendo aparentemente uma mudança e só podemos dar o diagnóstico dessas Ômicron por análise genômica. Então, ela voltou a ter diferenciais até no resultado de exames de laboratório. Agora, doutora, eu imagino que essa doença é uma novidade ainda, inclusive para a classe médica, né? Então, acho que dia a dia vocês estão descobrindo, né? Vocês que são cientistas, são médicos, infectologistas, como que essa doença, o que ela faz dentro do organismo, né? A pergunta que eu quero fazer para a doutora é a seguinte, nós sabemos que muitas pessoas ainda não se vacinaram, né? Ou se vacinaram, tomaram a primeira dose, não tomaram a segunda. Eu queria que a doutora explicasse qual é o risco que essas pessoas que só tomaram uma dose, não tomaram a segunda, não tomaram nenhuma dose, de repente se infectar com essa nova variação. Então, o não tomar vacina, ela não protege a ela, e não protege o próximo, porque a hora que ela transmite, ela pode transmitir um vírus, às vezes, um pouco mais resistente, por mutações que ele vai apresentando a cada 10 a 15 dias. Alguém virgem de vacina, entrando em contato com alta carga viral por aumento de transmissão ainda, tem uma virulência induzida pela gravidade por falta de vacina. Então, aquele paciente apresenta um quadro muito mais grave, por baixa resposta, vamos dizer, de imunidade contra, ou está preparado para ir contra esse vírus. Então, é grave para ele. E quando o vírus, já com alta mutação, numa pessoa sem defesa nenhuma, ele vai ter a sua mutação legal que ele vai induzir e vai ser transmitido, às vezes, um vírus um pouco mais resistente. Então, é muito mais grave num paciente não vacinado, até num vacinado que não terminou seu esquema de vacinas. E a senhora acredita que essa terceira dose, né, que já está sendo disponibilizada
inclusive para os idosos, já está vindo a faixa etária de idade, né? Ela vai reforçar as duas primeiras doses que o paciente tomou para ficar totalmente imunizado da Covid? Então, todo ser humano, ele tem uma variação da sua resposta imunológica. O jovem responde demais, o idoso responde menos pelos status imunológicos, pela aquela resposta imune que ele tem própria da vacina ou de própria do geral dele. Para que a terceira dose? O que os trabalhos estão mostrando? Que você, tomando a terceira dose, você melhora essa resposta imunológica e ela fica mais sustentada, até contra as variantes. Isso é uma boa coisa, que já está mostrando agora no último trabalho que eles fizeram com 16 mil pessoas tomando a terceira dose e tendo uma resposta sustentada melhor, independente da faixa etária. Quer dizer, quem todos tomando protege mais ou perde mais a quantidade de vírus para transmitir para as pessoas mais suscetíveis. A gente sabe que a Covid, principalmente no início da pandemia, trouxe muitos problemas assim, de diagnósticos, até problemas cerebrais, né? A gente sabe que o vírus ele afetou várias partes do corpo aí no pós-tratamento, né? Já tem alguma pesquisa em relação a isso, doutora? Eu sei que a senhora não é neurologista, mas ela trabalha de forma multidisciplinar para poder entender como esse vírus funciona dentro do organismo, principalmente as pessoas que passam pelo tratamento. O que tem de novo já falado? Não, olha, é um vírus multissistêmico, como você falou, ele atinge não só o sistema nervoso central, como coração, não só como pulmão, como intestino, como músculo e os vasos como um todo. Então, esse quadro sequelar é de acordo com a quantidade de vírus e o grau de baixa resposta imunológica que ele tem à ação inflamatória desse vírus, e quanto que ele vai ter de resposta para ter defesa e o quanto ele vai ter de sequela depois. Então, nós podemos ter gravidade durante a doença e gravidade, manutenção disso depois da doença, que são as sequelas. Normalmente, o quadro neurológico, se ele foi intubado, se ele foi sedado, se ele teve um quadro, às vezes, de reação meníngea, tendo uma penetração desse vírus também em sistema nervoso central, você pode evoluir com baixa memória, esquecimentos com frequência, aquelas coisas, as dores de cabeça, ou evoluindo, que a gente fala, como se fosse um COVID longo, que é a permanência desse quadro por meses, chegando até anual. Doutora, tem alguma novidade que vocês tenham descoberto aí do vírus da Covid? Alguma pesquisa que foi publicada recentemente que a gente possa atualizar e quem está ouvindo a gente? Olha, então nós temos as categorias da Omicron, que é novo, isso agora. As respostas de que pessoas vacinadas diminuem essas ações de nível sequelar. Então, aquelas pessoas que evoluem cansada, que estão com perda ainda até hoje do paladar, do olfato que pegaram do ano passado, a hora que tomam a vacina ou até a terceira dose, você melhora a sua resposta imune até dos seus níveis de sequela. Então, é uma boa coisa e já mostrou nos trabalhos que isto é o ideal. As pessoas que ficaram com medo de tomar vacina por miocardite, até nas crianças, nos jovens, até agora, no nosso país, todos os jovens vacinados acima de 12 anos, mostrando agora atual nos dados brasileiros, nós não tivemos miocardite induzida por vacina. Então, até isso é um medo que não deve ser mantido. Outra coisa é a gravidade, né, que as pessoas ficam com medo da miocardite, já mostrou hoje. No paciente que não tomou vacina e pega Covid, a miocardite, ela é grave e pode ser mantida por meses, ou às vezes pela vida toda. A miocardite induzida nos trabalhos que mostraram fora do país, ela é autolimitada e fica de uma a duas semanas naqueles pacientes que apresentarem, que também... No Brasil, nós não tivemos nenhum caso induzido por vacina e miocardite. Então, assim, história nossa, ou história que o mundo está tendo com a pandemia e a ciência andando junto, é que a vacina, ela vem para ajudar.
Doutora, teve uma fase aí, né, que as pessoas estavam com medo de tomar a vacina A, a vacina B, a vacina C. Eu queria a opinião da doutora em relação à eficácia, se todas são eficazes ou se realmente algumas têm uma baixa neutralidade no organismo e precisa tomar uma dose maior, ou então o idoso não pode tomar a vacina A, tem que tomar a B, ou então aquele que tem alguma comorbidade grave, como paciente oncológico. Eu queria que a senhora esmiuçasse um pouquinho essa relação das vacinas. Então, as vacinas por faixa etária, pela história das vacinas, a gente tem baixa resposta vacinal nas pessoas acima de 50, progressivamente, 60, 70, 80, 90 em diante. Então, o ideal da vacina, primeiro, é a vacina no braço. Ela não tem diferenciação para o início nas respostas que a gente precisa, que é diminuição de mortalidade e de gravidade. É claro que a gente gostaria que vacina diminuísse transmissão, que não acontece. A vacina, ela não mexe na transmissão, ela só mexe no sinal, no sintoma e no grau de que você vai apresentar. Isso é o que vem a usar a vacina. Então, vacina ideal, a vacina no braço. O problema que a gente está tendo agora é por que que a vacina, a terceira dose é só Pfizer, depois é Janssen, depois é AstraZeneca e não a Coronavac. É porque os trabalhos mostrados internacionalmente ou no andar rápido desses trabalhos são nessas vacinas que estão apresentando os resultados agora. Eu acho que se tivermos outras vacinas que apresentem os resultados adequados de segunda, de terceira, resposta sustentada, ela também vai ser colocada na classificação de vacinas gerais. O que é importante é que o mundo não vacina. Por que que essa mutação apresentou e estava? Porque a África, ela tinha 15% de pessoas vacinadas, então a mutação, onde você tem focos de transmissão e baixa vacinação, você aumenta a potência de mutações. Então, o mundo precisa ver países não vacinados e auxiliar a vacinação dessa população. Doutora, mas no início, pessoas com comorbidades, elas eram indicadas para tomar Pfizer, né? O porquê que tinha esse direcionamento? Já que eu tenho, inclusive, a história do meu pai, que eu vou daqui a pouquinho comentar com a doutora, que foi paciente oncológico. Então, para quem tinha mais comorbidades, tinha esse direcionamento para tomar a Pfizer. Por quê? Então, não é que tinha para Pfizer, é que os trabalhos em comorbidades e vacinação eram muito maiores neles. Então, seria a indicação da vacinação de escolha. A Pfizer, né, que é uma vacina por RNA, ela tem uma resposta sustentada melhor, até maior, pelo menos os trabalhos que a gente lê atuais. Então, ela tem trabalho rápido, ela vai avaliando precocemente todos os níveis de resposta e uma publicação de vacinas melhores. Então, isto é o que nos ajuda a ter embasamento para melhorar a programação de vacinação no Programa Nacional de Imunização do nosso país. Então, eu citei o caso do meu pai. O meu pai, ele foi paciente oncológico, ele morreu vítima de um tumor cerebral. E nós descobrimos esse tumor cerebral, um glioblastoma terrível, grau 4, selvagem, bem no início da pandemia, né? Então, não se tinha ainda notícia de vacina, enfim. Quando chegou a história da vacina, nós estávamos naquela segunda fase, né, da pandemia, enfim, tal. E tinha muita dúvida se o paciente oncológico, ele tinha condições de receber uma dose ainda de uma vacina que era estudada, mas ainda desconhecida, né, inclusive para a classe médica. Só que todos os oncologistas foram favoráveis que o paciente tomasse a vacina. Eu vou fazer uma pergunta para a doutora. É claro que a doutora não vai, talvez, poder me responder no caso do meu pai, porque não foi médica dele. Mas na semana que ele tomou a vacina em São Paulo, a primeira dose, ele passou muito mal. E uma semana depois ele morreu. Evidente que a gente, quando tem um paciente nesse caso, a gente fica fazendo correlações, né? Ah, será que foi a vacina da Covid? Ah, será que foi a quimioterapia? Será que ele estava com muita baixa resistência, tomou a vacina, piorou? Isso talvez a gente nunca vá descobrir o que aconteceu, né? Mas o fato é que os oncologistas eram a favor, realmente, os médicos dele tomar a vacina da Covid, mas bem naquela semana ele teve uma piora, porque ele estava bem. Pode ter tido alguma correlação?
Então, a gente não sabe se a resposta imunológica vacinal dele foi tão grande ou baixa, né? E apresentou, ó, é assim, paciente oncológico, a gente indica a vacina, não era só especificamente a Pfizer. A indicação da vacina de Covid no início do ano, nos imunossuprimidos, era a Coronavac. Ele tomou Coronavac, então, inclusive, em São Paulo. Então, é isso, a Coronavac. Essa é a vacina que foi indicada no início para os imunossuprimidos, os profissionais de saúde e assim por diante. Então, pela faixa etária, era Coronavac. A vacina da Pfizer, ela foi indicada de terceira dose para ajustar uma resposta imunológica mais alta para as pessoas imunossuprimidas. Isso sim. Se você me perguntar, um paciente oncológico, há uma queda imunológica pós-vacina? É uma queda imunológica para qualquer vacina. Mas também tem a discussão, eu não tenho resposta imunológica nenhuma se eu não tiver também uma imunidade que possa me apresentar. Então, às vezes, a vacina nem fez efeito. Normalmente, ela demora 2 a 3 semanas, 2 semanas num paciente imunocompetente, 2 a 3 ou mais para responder num paciente imunossuprimido, pelo menos um pouco. Então, provavelmente, ele nem tinha resposta imunológica da vacina para ter apresentado o quadro dele. Pois é, porque ele teve que, 2 dias depois, as plaquetas dele chegaram a 20 mil, muito baixas, né? Ele fez a transfusão de plaquetas. Então, tal. Ele nem agiu na vacina. Ah, é? Por quê? Por causa da resposta imunológica dele ao quadro oncológico, às vezes ele nem responde ao grau da vacina. Por isso que a gente fala que a vacina precisa muito do indivíduo, muito da resposta imune dele, o quanto ele é capaz de soro converter resposta imunológica ao que ele está sendo induzido a fazer. Às vezes a imunidade dele estava só voltada para os status oncológicos e nem fez resposta vacinal. Mas não é controverso, então, o oncologista falar, não, vai lá e toma a vacina, mesmo estando com uma debilitação, até de pós-químio? Não. Tomar vacina não vai ser... o organismo ele é muito seletivo, tá, Patrícia? Você pode tomar a vacina e não responder a ela. Mas não quer dizer que você gastou a imunidade ali e não fez o que tinha que ser feito. Então, a imunidade, ela gerencia para o que ela está gostando mais. Você pode tomar a vacina, às vezes, nem responder a ela. Você fala, eu acho que eu estou imune. Quantas pessoas hoje tomam vacina de hepatite, faz exame sorológico e nem tem soroconversão? Então, depende muito da resposta imune dele para responder a essa vacinação. Nem, não é porque tomou a vacina, também baixou a imunidade. Então, a vacina é só, não agiu. Pode ter ocorrido uma coincidência, né? Que eu, como filha, é evidente que a gente ficou se fazendo mil perguntas, né? Sim. Eu, minha mãe, minha irmã. Ah, por que eu dei a vacina? Ah, mas também se eu não tivesse dado, e se ele tivesse pego o vírus? Enfim, isso até hoje eu tô nesse momento de luto, porque faz só 8 meses, então é realmente uma incógnita que me faz sofrer, mas vai passar. Doutora, a gente está finalizando aqui o primeiro bloco, eu queria só fazer uma outra pergunta, que eu não quero trazer o teor político, mas eu queria a tua opinião para entender se o Brasil agiu de forma correta desde o início da pandemia. A doutora, como médica, qual a tua opinião? Olha, existe hoje todas as condutas de portos e aeroportos, as pessoas do ir e vir, as necessidades de restrições por doença. Nós já temos essas discussões no mundo inteiro, chama-se medicina do viajante. É o quanto você tem a capacidade de, ou quando você vai num país, saber o que é mais comum e mais prevalente de doença naquele país. É claro que todos os momentos, não vou discutir aqui pautadamente primeira onda, segunda onda, ou as respostas de ministros ou não, ou de secretarias, ou estados, ou municípios. O que a gente tem é que as condutas pela Organização Mundial de Saúde, com portos e aeroportos, também são claras. Você restringir ou você ter controle vacinal das pessoas que vêm ao seu país, você oferecer ou fazer o exame, oferecer ou fazer as restrições de ficar em isolamento por períodos até o resultado do exame sair, eu acho que são condutas que o Brasil, frente ao mundo, tem e é necessário ter. O problema é a fiscalização de viajantes, que isso, às vezes, ela
é inviável num país que nunca fez essa restrição para as pessoas externas. Então, eu acho que nós precisamos também aprimorar os nossos controles, o nosso porto e aeroporto, e fazer essas medidas de uma forma mais homogênea, igual o resto do mundo. Para você entrar nos Estados Unidos, você tem que fazer o exame, você tem que ficar restrito a 14 dias, isso vai para qualquer país que você for, né? Eles perguntam da vacina. Para nós, a gente precisa também igualar o que o mundo faz. A senhora é a favor do passaporte vacinal? Eu sou a favor do passaporte, porque a gente sabe que as pessoas não vacinadas, elas são de maior transmissão. E as pessoas não vacinadas são portadoras ou transmitem um vírus, às vezes, com maior resistência e maior gravidade. Então, sim, ideal, quando você porta ou necessita de um passaporte de vacina, você ajuda a população que está lá. Para finalizar o bloco, doutor, eu queria fazer uma pergunta um pouquinho complicada, mas eu vou precisar fazer. No auge da pandemia, doutora, como infectologista, tratou de que forma o teu paciente? Porque a doença era uma doença ainda desconhecida. A senhora foi a favor no início do kit COVID? Nunca foi? Receitou? Como é que foi esse tratamento com o teu paciente? Olha, isso aí é aberto em toda a rede desde o início. Eu cheguei a atender de 30 por dia, 70, 100 pacientes dia de COVID. Eu tenho, no início da pandemia, em março, a gente usou a hidroxicloroquina, não posso falar que não, mas tudo pautado em trabalho, validado pelo paciente e validado a terapêutica para a gente avaliar. No primeiro mês, em março, a gente já deixou de usar isso porque não tinha eficácia no paciente. Eu já tinha atendido, em um mês, chegou a mais de 1.500 pacientes na época. Então, a gente tem. Não tinha trabalho nenhum mundial, a gente estava em discussão ainda, e todo medicamento que você usa num paciente onde a gente não tem evidência científica, você tem que fazer um protocolo pautado na sua instituição. Foi isso que a gente fez. A gente fez por períodos e por épocas. A gente usou X, Y e deixamos de usar tudo institucionalmente e validado por protocolo naquela época que a gente realizou. Eu não uso hidroxicloroquina desde março de 2020, e mesmo assim a gente tratou. Então, existe terapêuticas que seriam bloqueadores de interleucina, existe plasma de convalescente, tudo isso em protocolos de paciente que utiliza, e a gente valida, a gente avalia isso pautadamente desde 2020. Então, nada é feito só eu, porque eu quero. É uma coisa que a gente tem que apresentar numa instituição de respeito, colegas, e isso é realizado entre todo mundo e avalia. Não tem eficácia, a gente tira de uso. Por ser uma doença nova, eu acredito que realmente a área médica precisou testar, né? Medicação para poder entender de que forma. Uns continuaram com o kit COVID e outros, como a doutora, encerrou. Doutora, dois bebês de 2 meses no interior de São Paulo tomaram, por engano, a vacina, né? Contra a COVID. Sim. E uma delas teve várias convulsões durante o dia. Eu li uma entrevista hoje de manhã da mãe de um bebê, falando que o bebê fica roxinho, começa a tremer. É possível que essas crianças morram por conta dessa barbárie, né? Porque foram para tomar uma pentavalente e saíram de lá com uma vacina contra a COVID. O que, pode acontecer no organismo dessas crianças? Então, depende muito da resposta, né, de cada uma delas. É grave porque a gente não tem trabalhos mostrando a eficácia ou validação dessas vacinas em crianças abaixo de 6 meses, né? Então, idealmente, é que você não tome, não apresente. Agora, é grave de acordo com a resposta deles. Eu acho que levar a mortalidade depende muito de quem está conduzindo o caso. Né, eu acho que existem várias formas de a gente trabalhar. Eu penso assim, que gravidade, a gente é médico, experiência, equipe multidisciplinar,
trabalhando nos casos para a gente poder evitar que a mortalidade apresente nessa doença. A gente está no mês de dezembro e a gente sabe que o mês de dezembro se comemora, né, no combate mundial à AIDS. Temos novidades aí de uma vacina que está quase aí para engatar aí, para poder ser já testada em humanos, né, doutora? Eu queria que a senhora explicasse um pouquinho sobre essa novidade. Então, olha, primeiro, o Brasil tem 14 anos na luta contra a AIDS, num programa que a gente fala, né? E isso que seria o pesquise, né? Você vai fazer os exames. Então, isso é uma campanha nacional de orientação e de testagem no Brasil como um todo, há 14 anos. Então, o dia 1º de dezembro é o dia mundial contra a luta contra a AIDS, isso é importante. O Brasil melhorou muito os seus números desde de 1997, 98, então a gente tem dados muito melhores do que a gente tinha antigamente. Você me perguntou sobre vacina. Os estudos em relação à AIDS já existem há muitos anos, porque é uma doença que é investigada e diagnosticada e estudada há muitos anos. A vacina, ela está sendo estudada para tentar não pegar o vírus e também a vacina contra a cura, né? Tá, estão vários trabalhos mundialmente falando. O Brasil faz parte em alguns braços dessas vacinas para a gente tentar ter a cura. O que, que é o problema? A vacina você dá e ela, às vezes ela não tem resposta sustentada, que nem a gente viu em várias outras doenças. E teve vários protocolos vacinais que foram abertos por falta de resposta. Estamos num bom caminho vacinal. Isso que é o que eu penso. Doutora, nós, 20 anos atrás, né, muitas pessoas morreram vítimas do HIV, né? Eu queria entender, a gente fala que a pessoa ela é portadora da AIDS quando ela tem o HIV é um vírus, o que, que a gente chama dentro do organismo? Porque tem muitas pessoas que têm a doença, mas não transmite. Eu queria que a senhora explicasse como que funciona isso. Isso. O vírus do HIV é um vírus RNA, né, por transmissão sexual, por transmissão por usuários de drogas, na grande maioria, e por transfusão. Desde lá atrás, em 98, 99, a gente não tem mais a transmissão por transfusão de sangue. A gente tem só pelas vias convencionais. Para você ter uma ideia, nos nossos dados hoje, que a transmissão ainda sexual, ela corresponde a pelo menos, ó, nos dados últimos, 52 é por exposição homossexual. Bissexual responde junto, homem e bi, e 31% com transmissão heterossexual. Então, transmissão sexual corresponde a 70% dos casos de HIV hoje. Então, ainda é muito alta a transmissão por essa via. Existe a não... O paciente ele pode pegar o vírus e ficar anos sem apresentar nenhum quadro de doença ou nunca apresentar se ele for diagnosticado por exame. Então, ele pode passar desapercebido ou uma doença assintomática por anos. É só através de exame sorológico que você vai dar o diagnóstico. Às vezes, você tem sintoma quando você pega. Então, seria síndrome retroviral aguda, que é aquele quadro de dor de garganta, aparecimento ganglionar, um quadro de febre, uma perda de peso. Aí você apresenta, faz o exame e pode ter o exame positivo. Existe o tratamento de quem tem várias formas. Então, vamos lá. Tratamento preventivo, quando você tem risco e você quer fazer o PrEP, que seria o programa de uso de medicamento profilático para que você não pegue o HIV. O governo também banca isso em protocolos e ele é feito o seguimento desses pacientes a cada 3 meses com exame. Eu tenho o PEP, que é um programa pós-exposição. Aquele pessoal que teve um relacionamento sexual com alguém que ele não conhece, houve uma quebra de barreira que seria a camisinha estourar e você pode usar medicamento por 30 dias e fazer seguimento sorológico.
Isso também tem. E tem o tratamento antirretroviral, que é o programa que oferece o tratamento quando você tem positivo mesmo. Os remédios são liberados pelo programa nacional, que chama, feito uma notificação, que seria pelo sistema Ciclon. E o governo dá, em qualquer estado do país inteiro, a medicação dada gratuitamente para a população brasileira. O seguimento desse paciente com remédio pode ser pelo SUS, pelo convênio e por médico particular, independente em qual deles o paciente se encontre. Mas a medicação é dada pelo governo. Agora, doutora, então, mas eu não entendi, porque existem portadores isso que eu quero entender, do HIV e portadores da AIDS. Quem é que contamina? É aquele que... Não. Isso que é confuso para mim. O HIV é um paciente portador do vírus e ele pode não... Nenhum dos dois transmite se tiver carga viral indetectável. Ponto. Ah, ok. A transmissão é quando é sangue ou por transfusão ou por uso de drogas injetáveis e você ter uma agulha contaminada ou você ter... Um paciente que se contaminou não sabe, pode ter relacionamento sexual com carga viral replicando e você ter transmissão. AIDS é um paciente que teve uma doença imunossuprimido. Essa doença, algumas doenças definidoras de doença do HIV. Esse paciente teve a doença, mas está tratando e tem carga viral indetectável. A transmissão do HIV, ela não passa, seja ele quem teve doença ou que ele seja só portador do vírus. É só apresentar carga viral indetectável. Então, as pessoas precisam tomar cuidado aqui. Um exame negativo também não é assim. Então, precisa ter carga viral indetectável por meses. Aí ele pode ter um relacionamento sexual sem a presença do preservativo. Agora, acontece também de mães, né, que possuem o vírus do HIV não passarem para as crianças, né, durante o nascimento. O que acontece de não ter essa possibilidade? Algumas passam e outras não. O que acontece? É quando você tem carga viral replicando. Aquela mãe que não cuida do seu vírus e tem o vírus em alta carga viral no seu sangue, quando a criança nasce, é muito maior a transmissão no trabalho de parto, e aí há uma passagem desse vírus para a criança. A criança, ela é seguida, ela pode tomar a medicação ou tomar a profilaxia, ela é seguida por um período e pode expelir este vírus com o tempo, se ela não apresentar nenhuma doença. Então, o cuidado é o seguinte, uma mãe, seja ela positiva, ela não transmite para a criança se ela tomar o seu coquetel, ter uma adesão 100% à medicação, ter uma carga viral zerada, ela não transmite esse vírus à criança quando ele nasce. Agora, o coquetel não pode prejudicar a formação desse bebê? Não tem. Tanto que a criança, quando nasce, ela também pode tomar a medicação. Doutora, eu não sei qual que é a sua opinião, mas com a evolução dos tratamentos, né, muitos pacientes com HIV vivendo normalmente, claro. A senhora acredita que a questão da exposição sexual, ela aumentou? Porque as pessoas, se eu pegar AIDS, eu vou lá, tomo um coquetel e tá tudo bem. A senhora acredita nesse comportamento? Não existe esse comportamento de pessoas que acham que já virou uma doença banal e tal. Mas o que eu gostaria que todos entendessem era, existe profilaxia, se você quiser ter risco sem conhecer um parceiro e não usar preservativo, você tem medicamento que pode ajudar você não pegar este vírus, que seria o PrEP. Você pode ter risco súbito por quebra desse preservativo e você ter medicação para usar por 30 dias para evitar pegar o vírus. E você tem, quando você já pegou, a medicação de tratamento. Então, nós temos medidas preventivas que nos ajudam a não pegar. Então, acho que conhecer isso é muito importante para que todos tomem o seu devido cuidado. Se você tem um parceiro fixo,
você faça exames para ver se nenhum deles está. Você tem alguém positivo, mas ainda está com carga viral replicando, você tem que usar preservativo para não transmitir para outra pessoa. Se você tem uma carga viral negativa ou indeterminada e já tem um tratamento seguindo corretamente, você pode ter uma relação sexual desprotegida, desde que você tenha um parceiro fixo também e de que você faça isso de forma correta. O que as pessoas precisam entender é que não existe só o HIV, existem as outras DSTs. Uhum. Então, você não transmite o HIV, mas você pode pegar gonorreia, você pode pegar clamídia, você pega, pode pegar o HPV, você pega o herpes, você tem várias outras doenças, hepatite, sífilis, hepatite A. Hepatite, então, existem várias outras DSTs que se pegam por ausência de preservativa e relacionamento que a gente fala que a gente não conhece o parceiro que está fazendo. Doutora, por muitos anos o paciente com HIV ele sofreu preconceito, né? Porque infelizmente. Uma doença triste, uma doença que realmente matava mais rápido, né? Se a gente for falar de 20 anos atrás. Mas hoje, a gente trazendo para o cenário de hoje, você sentar numa mesa, comer no mesmo prato que um paciente com HIV, usar um talher, usar o mesmo banheiro, eu queria que a senhora explicasse para desmistificar tudo isso, né? Porque não é dessa forma que se transmite o vírus. Não. A transmissão do vírus é por via sexual com alguém replicando. Copo, beijo, abraço, talher, não há transmissão nenhuma de vírus. Ah, então, isso é muito importante para a gente desmistificar que o HIV se pega por abraço, por chegar perto, por dormir do lado. Não, não, não. Isso não há uma transmissão dessa forma. Então, acho que agora também não transmitindo, quando você tem carga viral indetectável, também é um ganho para a família, as pessoas. Outro detalhe importante, Patrícia, o paciente HIV masculino que vai ter um filho, ele não passa, o espermatozoide não tem esse vírus. Se ele tem carga viral indetectado, ele pode ter relação sexual desprotegida com a sua esposa e ter filhos e não ter filhos positivos. Antigamente a gente falava que a gente precisava ter, não tinha segurança que o líquido semiótico que envolve ou fica perto do espermatozoide ainda tinha o risco da transmissão. Hoje, nós sabemos que não. Então, paciente tratando carga viral indetectável é vida que segue, igual um paciente com pressão alta, com diabetes, com qualquer doença crônica nesse país. Mas indetectável, né? Porque se for diferente disso, isso, o homem passa para a mulher, né? Indetectável. É. Então, vamos falar aqui, eu vou mostrar só uns dados, que não é que não passa, não é que a gente não tem diagnóstico. Isso. Ó, de 2007 até junho de 2021, foram notificados 3.800 casos novos de infecção pelo HIV. No ano de 2020, foram notificados 32 mil casos novos de HIV. Então, não houve diminuição. Houve uma diminuição por uma parte, mas as pessoas continuam não se cuidando e ainda temos muito caso novo. Diminuiu, mas temos ainda. Em relação ao sexo, 70% é em sexo masculino, desses casos, desses 32, e 30 em mulheres. O usuário de droga corresponde a 1 a 2%, quer dizer, o usuário de drogas nós tivemos menos números de casos, mas tem ainda, tá? A relação ainda é 28 homens para cada 10 mulheres, ainda temos muito caso ainda que a gente precisa. Se você tem risco, vá se testar. Esse é o campanha nacional nessa luta, teste-se, vá fazer o exame, o posto de saúde tem um exame de graça para toda a população, além de ter preservativo de graça em todos os postos para isso. Mas tem que lembrar também, né, doutora, que tem aquela janela imunológica, né? Então, se você acha que foi infectado hoje, o vírus não quer dizer que ele já está incorporado amanhã no organismo. Eu queria que a senhora explicasse essa janela imunológica para ficar claro. Olha, como toda infecção viral, ela tem essa janela que você falou.
Então, para cada doença, dengue é 3, 4 dias, citomegalovírus, que é uma infecção viral, é 2, 3 semanas, chikungunya também 7 a 10 dias, e assim vai, cada doença viral. Covid chegou a um período de transmissão de 14 dias, como a gente já teve visto agora. E o HIV, se você entrou em contato com ele hoje, você vai ter exames negativos, podendo ter negativo em 6 semanas, 3 meses, e pode ficar positivo nesta relação de hoje em até 6 meses. É claro que pela curva de Gauss, você tem menos chance de ter o exame positivo em 6 meses e ter mais chance de ter ele positivo em 6 semanas, mas ainda existe um risco. Então, quem vai ter relação com pessoas desconhecidas ou quebra de barreira, existe o remédio que você pode tomar depois disso. Se você não se protegeu e você vai precisar fazer exames para este relacionamento sexual, em 6 semanas, em 3 meses, até em 6 meses. Doutora, e a saliva, hein? A saliva foi como que eu posso dizer? Por muito tempo, foi dito que a saliva também transmitia, né? Então, um tempinho agora atrás, a gente falou que a saliva não tem esse grau de transmissão, né? Durante o beijo. Mas é possível? Tem casos de pessoas que pegaram HIV pela saliva? Então, existe um único trabalho há muito tempo atrás, vamos dizer, na época inicial do HIV, que houve uma discussão de transmissão de um paciente por saliva, mas é porque ele estava em tratamento dentário e tinha manipulações dentárias com presença de sangue recorrente e, com certeza, provavelmente, hoje a gente já sabe que ele estava com carga viral replicando, apresentando essa transmissão maior, provavelmente por manipulação dentária. Então, o que a gente fala que é aquela abertura, né? As fissuras que tem na mucosa da boca, né? Por isso que também é importante a ida no dentista ser feita com segurança, né? Além dessa vacina, doutor, e dos coquetéis, existe algum estudo para que vocês, infectologistas, possam comemorar daqui quantos anos, talvez, a cura da AIDS? Eu queria terminar esse programa lá em cima, com alto astral, para poder trazer uma esperança de uma doença que realmente matou muita gente, uma doença triste e uma doença que os próprios pacientes até hoje sofrem preconceito, né? Olha, eu acho que... Eu não trabalho com essa doença há mais de 20 anos, quase 20, mais de 25, para que ela não tenha cura, né? Eu prezo pela ciência, e nós já desenvolvemos sobrevida boa, a gente já desenvolveu uma resposta de sustentada de vários entendimentos desta doença, mostrando que nós vamos ter uma luz no fim do túnel, sim, tendo a cura dessa doença o mais rápido possível. Eu acho que tem os últimos trabalhos novos de HIV com as vacinas, com as medicações e com as discussões, eu acho que a gente está próximo. Até o Covid nos ajudou a desenvolver respostas muito grandes nos trabalhos que a gente estava do HIV em relação à vacina. Isso é uma boa coisa. Porque a vacina da Covid, ela foi desenvolvida o quê? Em 6, 7 meses, né? Isso. Então, do HIV, a gente já está esperando há 20 anos, né, doutora? Isso. Contra o câncer, a gente está esperando já há um século, porque esse câncer que meu pai foi vítima, há um século, há 100 anos, não se tem nenhuma novidade de tratamento. Inclusive, eu entrevistei o doutor Fernando Maluf semana passada, e que hoje em dia também a tecnologia, a ciência tem trabalhado também para poder trazer novidades para câncer de bexiga, né? Tem a imunoterapia, que já está sendo trabalhada também. Essa vacina da AIDS, ela vai ser testada em humanos? Já foi, está aqui no Brasil. Os cientistas brasileiros já estão envolvidos para poder fazer essa testagem. E como que vai ser? A senhora já tem essa informação? Não, os protocolos vacinais, eles são fechados, né? Eles são feitos as solicitações, o levantamento das pessoas, mas os dados, eles são fechados para fazer caso controle e para que isso não seja quebrado a seu grau de resposta. Então, ainda dados oficiais, nós não temos ainda, porque precisa
de muito tempo e de vários braços para ser fechados os trabalhos finais. E, infelizmente, a ciência é tão desvalorizada, né, doutora? Os investimentos na ciência, né, na medicina, é triste. Eu aqui no meu programa eu recebo cientistas, médicos de várias áreas, e a gente é sempre o mesmo assunto, né, de entristecer, porque a população tem dificuldade, né, ao acesso à saúde básica, né? E quem dirá as novidades, né, da ciência? Olha, o que é importante? A vacina teve vários níveis de vacina nesses 20 anos. As vacinas foram quebradas porque não conseguiram ter resposta sustentada. Por quê? Tentaram pegar vários vírus, que nem adenovírus, vários vírus, colocando partes do vírus do HIV, tentando dar uma resposta sustentada imunológica, que nem a gente fez agora com a vacina do Covid. Várias delas não responderam, não tiveram resposta. Por quê? Por causa da mutação desse vírus. Como o Covid tem mutação, o vírus do HIV, ele tem alto grau de mutação. E essa mutação faz com que, se ele se arranjasse em outra forma de penetrar e não deixasse ter uma resposta sustentada contra ele. Outra, as vacinas, elas precisam entrar também dentro dos reservatórios ganglionares, porque ele não é um vírus que fica só em sangue, ele fica nos reservatórios de gânglios. Então, você tendo reservatório, você pode voltar a replicar esse vírus por causa da baixa resposta da vacina. Então, são muitas perguntas e muitas respostas que ainda precisa ser dada para uma resposta sustentada da vacina. Ela atingir reservatórios, ela atingir imunidade com soro resposta e tentar, toda vez que um vírus saia, tentar matá-lo naturalmente ali dentro sem ter problemas imunológicos da pessoa. Então, temos ainda um caminho grande, mas eu acho que andamos muito em relação ao HIV, na sua forma, nas respostas no dado do Brasil, que a gente melhorou muito. Ainda, eu acho que é importante mostrar que a única faixa etária que houve aumento é dos 20 aos 29 anos, que são as pessoas que têm menos proteção. Isso que você falou, que eles não acreditam muito, já que existe tratamento, eles também não usam muito preservativo. Então, houve um aumento na faixa etária dos 20 aos 29 anos nos dados atuais do HIV. Então, acho que isso é a única necessidade que a gente precisa, é que as pessoas se protejam, se conheçam o seu parceiro, se testem antes de se ter ou ter o risco. Doutora, muito obrigada pela sua participação. Eu acompanho a doutora nas redes sociais, o seu trabalho super respeitado em São Paulo, no Brasil todo. E para mim foi uma honra, né, bater esse papo aqui para a gente poder falar sobre Covid, sobre AIDS, temas tão importantes da sua área. Eu só desejo muito trabalho para a doutora, mas que não surja mais nenhum vírus para enlouquecer mais a população. Muito obrigada, viu, doutora Raquel? Patrícia, eu agradeço a você, a Jovem Pan, a Arais, junto. Eu acho que nosso Brasil, ele é grande, a informação tem que chegar para todos, em todas as esferas, isso é super necessário. É uma área difícil, a infectologia, sim, é uma área que está se misturando com a parte não só imunológica, com respostas, ação multivariada de várias doenças, né, no mundo, e graças a Deus a informação chega na população. Isso eu agradeço de muito, ter o prazer e ter a honra de ajudar um próximo informando para que ele se tome cuidado e se cuide. Parabéns pelo seu trabalho, e para quem perdeu essa entrevista imperdível da doutora Raquel Moarec, acertei agora. Infectologia do Hospital São Luís e da Medicina Interna Personalizada, MIP. Pode acompanhar no YouTube, nas nossas redes sociais, podcast e aqui pela sua Jovem Pan News Fortaleza, no programa de sábado, programa especialíssimo. E a gente se vê numa próxima oportunidade, doutora Raquel. Muito obrigada. Eu que agradeço. Beijo a todos. Beijo, abraço. Bom, e para você que ficou comigo até agora, muito obrigada, e a gente se vê sábado que vem com mais uma entrevista especial aqui no seu Jornal da Manhã. Tchau!